Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui hoje com God of War Ragnarok para mais um episódio aí da nossa série. Muito obrigado a todos que vêm acompanhando a série até aqui, todo mundo que vem deixando um like no vídeo, que vem deixando um comentário, valeu mesmo. E para você que está chegando agora aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se inscreve aí e ative o sininho para sempre que sair vídeos novos vocês receberem todas as notificações, ok? É o seguinte, nós estamos aqui em Helheim ainda, estamos indo embora já, ok? Porque nós estávamos aqui para consertar aquela burrada que o Atreus fez de soltar aquele lobo gigante, o Gan, se eu não me engano, acho que é esse o nome dele, ok? Porém, já conseguimos resolver isso. Se você não viu, o último episódio foi insano. Clica no caixa aparecendo aqui em cima e dá uma conferida lá. Inclusive, foi no último episódio que o nosso querido menino Atreus voltou para casa, ok? Então tá todo mundo feliz, certo? Agora a gente tem que voltar lá para casa do Sindri pra gente estar dando continuidade, né, galera? E seguir com a aventura. Tá insano, galera, tá insano. Vamos que vamos. Chega aí, Atreus. Queria fazer outra coisa antes de voltar para casa do Sindri? Não. Não. Vamos primeiro buscar o Mimir. Aí você conta o que descobriu em Asgard. Depois disso, veremos. Você considera ele um irmão mesmo? E a Freya? Ela veio morar com a gente enquanto eu tava fora? Quando ela redirecionou o ódio para o Odin, viu que nossos interesses eram os mesmos. Eu tentei convencer ela disso, mas... Quando foi isso? Ah, antes de eu te contar onde eu tava de noite. Sei. Aí, ela não me matou. Eu não disse nada. É verdade, ele não tinha contado isso pro Kratos ainda. O esquilo vai chamar? Amor, não. Galera, aquela hora, tipo, no episódio, um dos episódios, não sei se foi o passado ou retrasado, eu não atendi o chamado do esquilo e a missão secundária que tava ali disponível sumiu, tá? E agora eu não sei como a gente faz pra pegar ela. Enfim, vamos vir aqui. Vocês voltaram. Como foi? A fera não deve ser mais o problema. Isso é um baita alívio. Então você acabou com o velho Garmin? É. Tipo isso. Atreus, sua decisão de ir para Asgard depois de tudo que ele nos fez passar. Jamais vou entender. Mas espero que pelo menos você tenha voltado com alguma coisa útil. Também espero. Vem, vou mostrar o que o Odin planeja. A coisa mais importante para ele, mais do que o Ragnarok ou qualquer coisa, é essa máscara. Alguém reconhece? Essa coisa? Ah, não vai dar em nada. Ele usa ela desde antes da gente se conhecer. Assim, eu achava que os gigantes só estavam brincando. Tá legal. Não. Não, Mimir. A máscara não é uma fraude. Os gigantes não fizeram. E ela apareceu na visão de poucos deles. Nunca souberam a origem, mas alguns acreditavam que dava para ver os segredos da criação com ela. É um oráculo. Muito, muito mais. Imagine se unir a uma fonte de conhecimento infinito. Foi por isso que Odin me torturou. O que você acha? Conhece? Não. É uma obsessão que ele nunca compartilhou comigo. Mas vou dizer uma coisa. Mesmo quando Odin fala a verdade, o propósito é uma mentira. De qualquer forma, é um erro deixar isso nos distrair. Rendel é o nosso objetivo ou não? Vamos reescrever nosso destino de outra forma. Vou voltar para Vanaheim. Se não vamos lutar contra Odin, eu tenho que ajudar o meu irmão a enfrentá-lo. Nós ajudaremos a ela quando der.
E aí? Pai, vou estudar minhas anotações sobre a máscara, tentar bolar um plano. Mas se quiser ir a algum lugar, me chama. E pessoal, me escutem. Me desculpem pelo jeito como eu fui embora, tá? Eu nunca magoaria nenhum de vocês de propósito. Bom, quando você se transforma em um urso por acidente, acho que essas coisas acontecem. Então vocês me perdoam? É claro, Atreus. A gente sabe que não foi por mal. Sindri? Eu vou perdoar, sim. Um dia. Tá bom. Vou ter que aceitar. Já que estamos desabafando, espero que me perdoem por eu não ter feito mais quando os relívagos atacaram. Nenhuma reserva que eu tenha em relação à violência deve valer quando sua casa está sendo atacada. Ainda mais por mortos-vivos. Mas eu acabei pegando um escudo em vez de uma espada. Você fez bem eu me repreender por isso, velho amigo. Da próxima vez que o dever chamar, estarei pronto. Bendito, Tyr. Você vai estar, sim. Um frouxo mesmo. Vai estar nada não, rapaz. Nossa, tem paciência com esse cara não, galera. Enfim. Quando nós estivermos prontos, nós temos que viajar para Vanaheim, galera. Então, antes da gente viajar para Vanaheim, eu vou vir aqui na loja, vou ver o que dá para melhorar, ok? E logo em seguida, a gente continua, beleza? Beleza, galera. Aprimorei aqui, melhorei o que dava. Aprimorei o machado Leviatã, por falar nisso, e melhorei o pomo da lâmina. Da lâmina, é isso mesmo, galera. Da lança Draupni. Ok? Não é a lâmina, não. É a lança Draupni. Beleza? Vamos ver o que o Brock quer conversar aqui, galera. Você está bem? Uns cadáveres mastigadores de osso não vão me abalar. O que eu vou fazer? Ficar andando por aí com a cabeça enfaixada, implorando atenção? Eu fui estraçalhado por um urso. Foi mais cutucado. Ok, galera. Nada demais. Galera, o Brock deu a opção da gente, tipo, antes de viajar pra Vanaheim, resolver outras questões pendentes e outros reinos. A gente vai junto. No caso, as missões secundárias. Porém, como eu disse, eu vou focar na história e depois a gente faz as missões secundárias. Apesar que a gente poderia aprimorar, melhorar bastante o nosso personagem fazendo missões secundárias. Mas vamos focar na história. Eu acho que a gente tá bem forte, galera. Eu tô morrendo pouco também. Eu aposto. Você não consegue acertar o sino com o seu machado. Tenta. Não. Você apostou certo, eu não consigo. Midgard, não. A gente precisa ir pra Vanaheim. Quando estiver pronto, viaje para Vanaheim. Ok. Então, vamos que vamos, galera. Vamos para Vanaheim. Ótimo. A gente vai ver a Freya? Sim. Que bom que eu vou junto. O que aconteceu da última vez que você foi pra Vanaheim? Como você fez pra Freya parar de tentar te matar? Nós fomos até o vilarejo dela para quebrar o feitiço de Odin. Aí ela viu que eu não era um inimigo. Você perdeu quando o Brock foi erguido de bunda pra cima no acampamento do Freyr! Como é que é o Freyr? Diferente da irmã, não tem a convicção dela. Sim, mas ele perdoa mais rápido. E é um líder ineficaz. Mas ele tem um bom coração. Você vai gostar dele. Do nada o portal aparece, galera. Uau! É lindo! E... é, úmido. Perigoso também. Mais perigoso do que Hel? Que alfa! Será que a gente já sabe interagir com isso aqui? O que, que é isso? Um tipo de altar? Eu não sei. É, ainda não, galera. Enfim. Vamos pegar o nosso barquinho e vamos até o acampamento do Freyr. O acampamento fica à direita. Sem pressa, certo? Não é todo dia que o rapaz pode ver um reino novo. Azar dele, não mandei ele não tá com a gente da outra vez. Vamos pegar isso aqui, galera. Orvalho de força da Yggdrasil, recurso exclusivo. Um pouco de orvalho da árvore do mundo que gera benefício duradouro. Aumento permanente da força em 2. Ok. É pela direita que a gente tem que ir, galera. Por aqui. Ai, nossa. O quê? Nada, é só que a gente tá perto do lugar onde a Freya se casou. Foi um dia muito bom, tirando o surto do irmão dela. Parece bem pessoal. Não é melhor você ir lá com a Freya?
Até que não é má ideia. Vamos até o Freyr. Hora de ver como os Vanir se saíram sem a gente aqui. Espero que a Freya esteja bem. Ela sabe se cuidar. Mas a gente ainda vai ver ela, né? O exército do irmão dela está em desvantagem. E eu devo muito a ela. Thor aperta o botão errado, galera. Apareceu uma nova missão secundária, galera. A paz que falta a Freya. Porém, eu não vou fazer essa missão agora, ok? Depois a gente faz. Chega aí, Atreus. Já chegamos no acampamento. Tem uma cifra aqui pra gente ler. Me lembra de uma música de Vanaheim que eu ouvi há muito tempo. Beleza. Pra cá tem coisas? Calma aí, galera. Tem coisa pra cá. Muito bom, viu, galera? Porém, tem muitos outros reinos que a gente passou. E tem esses negócios pra gente interagir. E eu vou ter que voltar em todos eles. É a outra metade da semente de Muspelheim quebrada. Dá pra levar ela pra um portal místico. Talvez a gente ache as provas de combate do Suart. Outra missão secundária. O Crisol. Que a gente não vai fazer por agora, galera. Eu espero conseguir fazer todas as missões secundárias depois. Pra cá, Atreus. É pra cá que nós temos que ninguém vir. Ninguém aqui. Cadê todo mundo? Fiquem atentos. Não gosto disso, bicho. Kratos! Atreus! Que belo reencontro! Inesperado, mas belo. Conhece a gente? Não creio. É quem eu tô pensando? Seu tremendo safado! É quase bom te ver de novo. E ainda por cima na forma de um homem. Ou quase. Foi assim que tiraram sua cabeça do próprio rabo. Quem sabe agora você para de ser um bebum sem vergonha e tarado. Acredite, ele era mais canalha do que eu. Eu não conheço você. Não reconhece uma obra sua? Eu desvine! Lembra de quando a gente conheceu a Freya na floresta? Depois que eu... Ah... Me desculpa mesmo por aquilo. O javali da Freya. O assessor e amigo dela. Conselheiro dos Vanir. E sim, quando estava exilado em Midgard, fiquei preso da minha forma de javali. Aí você me acertou. Sob minhas ordens. Não. Minha flecha, meu erro. Já passou. Vanaheim precisa muito da nossa ajuda. Até... do Mimir. Venha. Só... cuidado onde você mira esse seu arco. A minha pele não é tão grossa nessa forma. A gente pode ir quando quiserem. Pra onde a gente vai? Quero pedir um favor. Explico no caminho. Tá, né? Se o Atreus pode se transformar... Caminhe junto com o Rio de Svine. Se o Atreus pode se transformar em bicho, por que que outra pessoa também não pode, né? Enfim, tem nada que eu quero fazer nesse acampamento feio não, galera. Vambora, Rio de Svine. Já valeu, mano. Onde está a Freya? Ela veio aqui para ajudar o irmão. Ela lidera a equipe que está procurando Freyr e Bigvir. Foram capturados pelos Enheriar. Como foi isso? Emboscada. Apareceram mais deles depois da sua última visita. Para piorar as coisas, os lobos celestiais não são vistos há dias. Ou é o que eu acho. Não é fácil marcar o tempo sem a lua no céu. Sem a lua. Como no santuário deles. No santuário? É uma longa história. Quer que a gente vá ver eles? Eu seria muito grato. Já estamos com muita coisa e... se tem alguém que pode ajudar Skoll e Hati, é outro gigante.
Tudo bem. A Freya disse que vocês têm como passar. Agora a gente tem. Da outra vez que eu vim aqui, eu não tinha. Vocês são incríveis. Sigam pro norte e vão achar o covil deles. Boa sorte. Valeu, javali. Criaturas da profecia. Iniciado. Vamos que vamos, cara. Será que ele me perdoou mesmo por ter atirado nele? Parece. Acredite, rapaz. Se o porco velho ainda tivesse rancor, você saberia. O que houve entre vocês dois? O de sempre. Problemas de comunicação, lealdades contrárias, promessas quebradas. Não tô preocupado. Só curioso. Curiosidade é bom, mas privacidade também, né? Tá bom, tá bom. Já entendi. Alka! Não sei, galera. Nunca vi essa barreira aqui, não. Primeira vez que eu vejo. Eu achei que tinha como a gente destruir ela. Enfim. Eu esqueci das plantas, galera. Das plantas venenosas que atacam a gente. Olha ali, ó. Agora eu tô lembrado. Depois de ser acertado por um. Chega aí, Atreus. Ninguém vai falar nada, não? E olha que a gente nem demorou, hein, galera. A gente já, tipo, nem fez nenhuma missão secundária depois que a Freya veio pra cá. A gente, tipo, só veio atrás. Ah, cala a boca. Ah, não, essa não. Galera, eu troquei de... Beleza, Robert. Eu troquei de... Que isso? De escudo! Mano, tô ficando estressado, hein? Beleza. Do nada, lampejo. Galera, usa o seu escudo. Cala a boca, Mimi. Isso deu certo. Do nada, esses lampejos. Toma, feioso. Que isso, velho? Vou morrer. Esse é o último. Quase, galera. Quase que eu pudesse pra melhor. Vanaheim parece tão diferente dos outros reinos. É quente como em Svartalfheim, mas o ar é meio espesso. Igros. O quê? Igros. Úmido. Em grego. Igros. Gostei. Como é que é? Deus é mais. Pra onde a gente vai, galera? É por ali, ó. Eu tinha que ter usado aquele toco ali, não usei o toco. Dei mole. Pra atacar no bicho. Tomei uma coça aqui, galera. Esse aqui é o primeiro episódio que eu tô gravando hoje, galera. Aí sempre que é o primeiro episódio do dia assim que eu tô gravando, eu apanho muito. O problema é que parece que todos os episódios que eu gravo é o primeiro episódio do dia. Acho o Noken! Ele tá fortalecendo esses aí! Ah lá quem tá fortalecendo lá, ó. É o Curupira. Atrás! Cuidado, atrás de você! É, Curupira. Ai! Esse bicho explode. Vai explodir! Outro! Cuidado, atrás de você!
E outro Curupira, velho. Curupira, ajuda esses bichos, galera. O bicho, olha ali, aquele dia eu não consegui interagir ali, né? Agora a gente já consegue. Deve ter alguma coisa ali que dá pra gente pegar, galera. Chega aí, Atreus, rapidinho. Galera, tá ficando muita missão secundária pra gente fazer, viu, galera? Muita mesmo, muita mesmo. Oxi, mano. Tem uma tirolesa que leva a gente lá pro outro lado. Tem um local totalmente diferente aqui. Eu não acredito que eu estou voltando pro mesmo lugar. Quer mais espólio, é? Eu vi uma forja no acampamento do Freyr. O Brock estava ajudando eles esse tempo todo? Ah, você ainda não conheceu a Lunda. Quem é Lunda? Uma colega dos irmãos Huldra. Ela é ferreira do Freyr. Faz armas e equipamentos para a equipe. Fugido do Leviatã. Nossa, outra ferreira lendária. Aposto que ela tem boas histórias. Tenha cuidado, Atreus. Quê? Por quê? Ela é bem... simpática. Bobagem! O rapaz é jovem demais pro gosto dela. Quê? Vai dar em cima do Atreus? O Kratos tá doidão, galera. Enfim, conseguimos um rúnico pesado ali, galera. Foi bom a gente ter vindo aqui. Depois eu vou olhar que rúnico é esse. Porém, agora tem a tirolesa pra lá. E eu não sei se a gente pode ir pra lá, ó. Não, não pode ser pra essa tirolesa, não. O caminho é por aqui. A tirolesa só vai fazer a gente voltar pelo aquele mesmo lugar. Pra onde a gente tava. Sabe, rapaz, essa excursão em Vanaheim significa que agora você visitou os 9 reinos. Hã? Tem razão. Não são muitos mortais que podem dizer isso, nem muitos deuses. O seu pai ainda tem que pisar nos salões de Asgard. Não tenho pressa para isso. É. Eudisvini disse que Freyr e Bigvir foram capturados. Bigvir é o elfo luminoso que queria saber mais sobre a biblioteca em Alfheim, né? Correto. Um estudioso exilado casado com uma guerreira, Beyla. Por que ele foi exilado? Pergunte para ele. Mas creio que a missão dele de Beyla de unir os povos tenha sido vista com maus olhos. Pera, a Beyla é uma elfa escura? Sim. Nossa. Então, tenho ainda mais dúvidas. Espero que ele esteja bem. Tem um corvo aqui, galera. Olho de Odin. Eu só não sei onde. Atreus. Alka! Alka. Acho o Loki! Ele tá fortalecendo esses aí! De novo, tem Curupira aqui! Atrás de você! Ah, beleza! Cadê o Curupira? É Curupira! É pra ficar calado! Muito bom, galera. Só queria pegar o baú aqui, ó. E me impediram. Só queria pegar o baú. Mano, cadê esse corvo, cara? Bom, Atreus. Ali, ó. Tava escondido ali aquele corrupto. Beleza. Faltam só mais 24, galera. Falta pouco. Tem alguma coisa aqui fazendo barulho, mano. Tem um barulho muito chato. É por ali, galera. Porém, tem coisa pra cá. Pergaminho. A promessa dos Aesir. Um baú dos bons. Calma aí. Um já foi. Olha lá quem que tá fazendo barulho. Alka! Ah,
Tá roubando? Nunca apanhou tanto na vida dele igual apanhou agora, coitado. Apanhou demais esse lobinho aqui agora, galera. Beleza, cadê os... Você disse que o Ragnarok começa quando o Skull e o Hatt pegam o Sol e a Lua, né? Eu disse que previram isso, rapaz. Foi uma profecia. E depois do encontro com as Nornas, a gente já cansou disso. Mas o Odin ainda acredita. Só pode ser por isso que os Enheriar roubaram a Lua. Ele ainda tá tentando evitar o Ragnarok. Ou se preparando pra ele. Guerreando nesse reino pra distrair os inimigos. É. Ou isso, eu acho. Galera, onde é que tá o outro negócio pra gente girar? Não é esse daqui que a gente... Esse a gente acabou de girar. Aqui, ó, escondido. Alka! Aumenta ele, Atreus. Como eu vou acertar isso aqui, mano? Atira aqui, Atreus. Porém, tem que esperar a flecha recarregar. E demora. Acho que não vai dar, galera. Meu moleque. Não é esse? É esse, garoto. Eu acho que vai vir maçã, hein, galera. Que o último, eu acho que foi frasco de hidromel. Frasco de hidromel sangrento. Obteve um dos 4 frascos de hidromel sangrento necessário para aumentar a fúria máxima. Muito bom. Eu nem tô perdendo vida, nem tô apanhando muito aqui no... nas batalhas, então nem preciso de saúde máxima grande, não. Correr. Tô sentindo eles lá em cima. Deve ser o covil deles. Animado pra conhecer Skull e Hatt? Eu ouvi as histórias que você contou. Vai ser estranho ver eles ao vivo. A lenda se encontra com a realidade. No mínimo vai ser interessante. Óbvio que vai ter uma cutscene aqui. Bonito, hein, galera? Olá? Acho que estão dormindo. Aí estão, os lendários lobos celestiais. Muito interessantes, eu não minto. Lembra do santuário deles? Eles só voltaram pro céu quando a lua voltou. E depois perseguiram uma flecha pelo céu. Certo! É melhor a gente achar a lua e colocar de volta no lugar, né? Como se isso fosse uma coisa normal de se dizer. Recupere a lua roubada. É. Eu não tinha visto eles ali não, galera. Skull e Hatt. Culpa dos Enheriar, segundo o santuário de Skull e Hatt. Conseguiram enfiar a lua dentro de uma caixa, se me lembro bem. Mas não dizia pra onde levaram a caixa. Esse é o problema de usar uma profecia como mapa, não é? Não tem muitos detalhes. Tem um acampamento de guerra aqui perto. Com uma fortaleza para as riquezas deles. Vamos lá primeiro. Além do rio de Svin e dos elfos, quem mais faz parte do exército do Frey? Não é bem um exército, mas o Birger já foi um soldado e um viajante. Imagino que ele saiba usar aquela espada quebrada e imensa. Um viajante que não quer matar a gente. Isso é bom. Mas se quiser também dá nada, não, ué. Dá pra subir aqui? Não. Que bicho feio aqui em cima, viu, galera? Alka! Aprendi com a Freya, galera. Enheriar à frente. Tô pronto. Ne emungere. Iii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 i
Tá doendo. Acertaram e doeu, viu, galera? Tá ficando nada pra trás, não? Não, vambora, Atreus. Vocês viram? Eu não sabia que eles faziam isso. Novo inimigo. Fiquem atentos, né? Correto. Vim quente pra pegar ele na pancada. Faz sentido. Tá correndo, galera. De novo. Eles sabem que estamos aqui. Não acredito que não tem ninguém. Se esconderam. Nem todos os Vanir são guerreiros experientes como a Freya. Os que sobreviveram à guerra acham mais fácil se esconder na selva e usar a natureza de escudo. E esse corvo também acha isso? Cadê ele? Vou mostrar que ele tá errado. É por aqui, galera. Porém, tem coisa pra cá. Baú. Eu vou abrir, possivelmente. Provavelmente vai vir um bicho. Tomei trauma, galera. Raramente isso acontece. Mas só de saber que pode acontecer de você abrir o baú e vir um bicho ao invés de um item, eu já fico... Tá ligado? Cadê esse corvo? Vai, ô lança. Essa parede, quando eu derrubar, nós atacamos. Tá. E o... corvo, galera. Mano, esse tá muito bem escondido ou eu tô muito cego, galera. Eu não faço ideia de onde ele está. Enfim, vamos seguir. Vazio. Pra onde foram? Já briguei aqui. Já briguei com esse bicho aqui. Lá tá a caixa da... lua? Ali embaixo. Só pode ser isso. É agora que vai dar ruim, né, galera? Eu escuto o corvo. Mano, tem muita pedra de saúde aqui. Então vai ter um combate difícil aqui. Certeza que é uma emboscada. Sim. Se é uma emboscada, por que a gente vai cair nela? Dá pra chegar lá daqui. Não diz? Eita! Ainda tá de pé, né? Cuidado, você tá cheio de Bifrost! Ataque pela direita! Ai! Falta! Atrás de você, cara! Sem querer. Olha a sua direita. Doido pra dar uma pedrada em alguém? Algum voluntário? Você, mulher. Atrás de você. Cuidado, atrás de você. Pare. Pedra de saúde. Ataque por cima. Calma, Mimi. Quase que eu fui dessa pra melhor. Desceu. Ataque!
Eu espero que isso ajude a deter as forças do Odin, ao menos por enquanto. Acho que Asgard tá longe de ficar sem soldados. Quase que eu morri, viu, galera? Foi por pouco. Como que eu desço ali, mano? Por aqui, né? Oh, meu Deus do céu. Como que eu desço ali naquela parte? É por onde, galera? É por onde? Aqui tá mandando subir. E agora? É aqui, ó. Prontos pra pôr a lua de volta no lugar? Tá, é verdade. É meio estranho dizer isso. Aê! Rápido, ela tá fugindo! Vamos! Persiga a ladra em Heria. Uma emboscada dupla? Tá. Essa eu não esperava. Flanco direito! Uferlau! Muito bom, muito bom. Pra onde, Atreus? Ela sumiu de novo! Rápido! Nós temos que atravessar! Muito ruim, galera. Tem que ser daqui. Cadê? Ali! Ah, agora vai ela tomar. Ela tá subindo a cachoeira! Ela ainda tá lá. Outra emboscada? Sério? A terceira é sempre a boa. Eles não são espertos. É, também tem isso. Sabe o que a gente tá fazendo? Isso tudo é quase exatamente o que a gente viu no santuário do Skoll e do Hatt. Os lobos voltaram pra Vanaheim. A gente tá indo atrás da lua. Sim, eu lembro da profecia. E aí? Isso não preocupa você? Se tudo o que a gente tá fazendo aconteceu no santuário Jotnar... Lembre o nosso acordo. Profecias não decidem as nossas ações. É. Nossos aliados precisam de ajuda. Esse é o nosso foco. Bicho, a gente pegou o caminho errado. Nosso ladrão foi em direção ao céu. Eu percebi que eu tava no caminho errado. Mas pra que que tem aquele caminho ali então, Mimi? Não era pra ter o caminho ali então, ué? Se é só pra enganar a gente, eu tô com cara de palhaço aqui. Devo tá. Olha lá o ladrão esperando. Bom que ele espera. Realmente bom que ele espera. Eita, o que que é isso? Uma serp, criatura terrível! Cuidado, rapaz! É, o bicho é bom. Para e ataca! Nossa senhora, se pega! Atrás de você, pai! Esse pombo aqui, Adriano, essa galinha aqui, esse frango. Fácil demais. É gelada. Será que... é de Helheim. Heimdall tava lá enquanto eu libertava Garm. Eu tava lá, mas eu não sabia. E agora você luta pra consertar o estrago. Não tem lugar pra sua culpa. É. Não, você tá certo. Dá pra voltar por aqui. Eles vão nos procurar. Não baixe a guarda.
Pai, como tem tanta certeza de que a gente escolhe o que tá fazendo? A dúvida é uma fraqueza que não podemos ter. Que dúvida? Até agora a gente fez tudo o que os gigantes disseram que a gente ia fazer. Nós fazemos as próprias escolhas. Nada nos obriga. Tá, né? Para de defender. Aí, ó. Isso aí é por todas. Eu não acertei. Cuidado, você tá cheio de Bifrost. Pois é. Alka! Oi? Mas e se, fazendo isso tudo, a gente estiver indo direto pro Ragnarok? Não tem nenhum jeito de evitar o destino? O seu destino? E se não der pra impedir que você... Você daria as costas pros lobos? Nesse reino? Lembre o nosso acordo. Mas o rapaz tem bons argumentos. Contanto que o Atreus viva, então que seja. Aí você morre, ele morre também, porque ele é um bruxo. Bom, lá vai. Que nem no santuário deles. Se eu fizer isso... O destino surpreende se você deixar. Faça o que for necessário. Não porque estava escrito. Delta! Boa escolha, garoto. É um presente pra gente. Uma forma de chamar eles quando a gente quiser. Você lembra do altar que a gente viu aqui antes? Acho que é lá que temos que usar isso. Talvez Freya saiba. Basicamente, eles deram pra gente as chaves do dia e da noite. Nada mal por hoje. É melhor a gente voltar pro Rio Disvini e contar tudo pra ele, né? Sim. Vamos para o acampamento. Brigar muito no caminho até chegar no acampamento, que tá a 300 Cuidado. Metros. Não, cara! Ui! Olha atrás de você! Que isso, mano? Que é esse cara aqui, velho?
Cuidado, você tá cheio de Bifrost! Quem era, né? Quem era aquele cara, né, galera? Quem era? Fica quieto aí, planta. Beleza. É pra onde? É pra cá, né, galera? Vai! Usa Bifrost aí! Não era o mesmo de antes, né? Não. Eles voltam rápido, mas não tão rápido. O que mais você viu do exército de Odin em Asgard? Bom, e todos esses Enheriar que a gente enfrentou, eles já morreram em batalha antes. Eles morrem aqui e simplesmente acordam de novo em Valhalla. Nunca morrem de verdade. Se acabar em guerra, seria bom, porque a gente teria a nossa legião de mortos-vivos. Você diz o exército de Helheim, como na profecia. Não vai chegar nesse ponto. Dois deles! A gente enfrentou esse bicho, é o Drake já. Tá me acertando. Uberlau! Tá me arrastando. O bicho me prendeu aqui, quer me soltar. Usa o escudo! Usa é! A fúria! Vou morrer, galera! Eu preciso de pedra de saúde. Olha isso, mano. Vou morrer. Ai, ai, galera. Eu não consigo ver a hora certinha que eles vão atacar. E eu vou morrer de novo. Essa pedra de saúde que a gente tava com ela aqui não vale de nada. E não tem mais aqui. Alka! Ó, os bichos sumiram. Morreu. Um morreu, sumiu. Olha isso! Alka! Morreu. Quase que eu fui dessa pra melhor. Covardia vindo de uma vez, tá? Ufa, acho que eles gostam de Igros. Muita covardia vindo de uma vez, viu, galera? Eu não consigo ver direito a hora que eles vão atacar. Chama do caos, aprimoramento de arma, pequena chama seurística que queima em todas as direções, geradas batalhas poderosas. Ok, galera. Artilharia dos ancestrais, ataque rúnico pesado, arremesse a Draupni para o alto, fazendo chover múltiplas lanças sobre dá os inimigos. Dá pra passar de lá de cima. Muito bom, galera. Muito bom, muito bom. Conseguimos um ataque rúnico pesado para a lança Draupni. Olha aí, aquela hora nem precisava. A gente vai até o rio Disvini. E depois? Viemos ajudar a Freya. Não vamos embora antes de resgatar o irmão dela e o Elfo Luminoso. Tá bom. Mas o Odin ainda vai procurar partes da máscara. Isso é problema dele, não nosso. Mas se a máscara dá todas as respostas... Ela vai cobrar um preço. Desconfie de atalhos para o conhecimento. Sim, pai. Curto e grosso, né, galera? Eu quero chegar lá no Rio de Zinho e eu pretendo finalizar lá no acampamento, galera. Porém, vai ter muita batalha aqui ainda, né? Até a gente chegar lá. Todas as plantas aqui querem matar a gente? Não, só as mal-humoradas. Galera,
Isso aqui. Vocês viram que isso aqui tava fechado, né, galera? Vocês viram que isso aqui estava fechado. Sai, planta. E era só um atalho. Puxa. Pra cá. Machado, volta aqui. A gente passou por aqui? Ah, o acampamento tá logo ali. Que isso? Quem é aquela? Aquela fuça enrugada é da Helka. Ela é uma Blues Hunter, uma raça conhecida por rastrear com precisão. Você vai adorar ela. Kratos, Atreus, aquele eclipse foi coisa de vocês? Obrigada por virem. Bigvir aproveitou a distração para fugir. E o seu irmão? Agora sabemos onde eles o prenderam. A Bela já preparou os explosivos. Se vierem comigo, podemos sair quando estiverem prontos. Mas um metamorfo até que não faria mal. Vá com ele, Atreus. Eu ajudo a Freya. Sim, senhor. Salve, Freídos em Heriá. Ok. Galera... O navio dura só 30 segundos. É o suficiente. Quando vir o sinal, comece uma contagem regressiva. Venha, Kratos. Temos que ir logo. Ok, Freya. Calma aí que daqui a pouco eu vou. Bom trabalho com os lobos. Nunca tinha visto um eclipse em Vanaheim. É, isso meio que aconteceu quando a gente libertou a lua. Já vi muita coisa estranha. Mas uma lua dentro de uma caixa foi novidade. Vou fazer o seguinte, galera. Vou parar por aqui. Daqui a gente continua no próximo episódio. No próximo episódio a gente tenta salvar o irmão da Freya, ok? Pra esse episódio não ficar muito longo. O Bigvir vai ficar bem? A experiência dele com os Inheriar não foi das melhores. Mas a Lunda conserta pessoas tão bem quanto armaduras. Depois do descanso vai ficar bem. Porque já tá tipo com quase uma hora, beleza? Mas é isso. Se vocês tiverem gostado, deixa o like, se inscreve no canal e ativa todas as notificações pra não perder nenhum vídeo novo, ok? Mas... Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Os outros falou, são valeu, distraídos é guardas. A gente cuida do resgate. Ok. Os outros vão distrair os guardas e a gente cuida do resgate. Assim que a gente vai resgatar o Frei.